Agora é a vez da Sherry Macau de Taubaté. Venha já fazer o test drive em um dos três veículos. Eu tenho certeza que um deles é a sua cara, não é isso, Renata? Isso mesmo. Nós temos o Face, o monovolume mais completo da categoria, por apenas R$29.900. O Tiggo, sucesso em vendas no mercado, a R$49.900. E o lançamento Cielo, hatch e sedã, pelo mesmo valor, R$41.900. E ainda tem uma promoção especial essa semana. Isso, somente este final de semana, cortesia, insufilme e jogo de tapetes. Tá esperando o quê? Só a Sherry faz isso por você. Telefone e endereço no seu vídeo, Sherry Macau. Uma nova era.